pin rồi chị bé. Ờ hết pin rồi, thôi im im. Thôi im. Ok đó kìa. Ồ trời ơi mai đen kìa. Ok à? Có thấy đường gì đâu có đâu. Mai. Trời ơi, sương. Mùa mưa, mùa mưa. Sương màu đen luôn. Từ bắt đầu lạnh nó bay. Gió lạnh. Cái đường gì đâu. Trời, màu đen luôn. Tira esse negócio, põe esse negócio, tira esse negócio. Isso, amarra na cintura. Mecânico, tá? Cara, tinha nele, tudo longo, longo. É uma saia longa. Agora deu frio. Eles falaram alguma coisa, André? Não, só perguntaram se. A Tati perguntou se podia achar um cara da mão. Falei, já avisei uma mãe que eles estão descendo. Ela tá aí. Só me avisou agora. Ai, também tinha que ali, ó. Cái này mà đang công nhận gọi là bà ta có thắng rồi, có phải ta bánh xe nó lẫn chạy xuống cái bánh xe nó chạy qua ta đúng không? Rồi
A gente já pegou o teleférico, já tá descendo já, você tá pegando o teleférico? Aí ela lá atrás, aí precisa avisar ele, porque a gente precisa avisar o rapaz quando estiver descendo, pra ele pegar a van. E ele dá uma baqueira. Tipo assim, ele, o Armando já ia falar isso. Só que ele fala no meio. Deixa a rima, quando ele tá pegando a van, entendeu? Aí ela fica atrás. Todo o áudio do Armando tem a voz dela atrás, todo. Falando uma coisa que ela já sabe que o Armando vai falar, mas falando em cima, entendeu? Não, isso é quando você descobre, por exemplo, que eu viro e falo assim, olha, o banheiro é aqui. Não, eu falo assim, olha, eu vou no banheiro, ó, o banheiro é aqui. Aí ela pega e repete, olha, pra mim, como se eu não soubesse. Olha, o banheiro é ali. Ela repete pra mim. Eu acabei de falar onde é, que eu tô indo. Aí você vai, o banheiro é aqui, ela repete. Por isso que eu perguntei pra você, se você já tinha trabalhado com ela, como é que era trabalhar com ela? Não, mas ela agora tá pior. O Armando mesmo, já viajou várias vezes, ela falou assim, cara, ela tá cada vez pior. Tipo, ansiosa. Imaginando hoje na van, né? Eu vim quietinha, né? Na o Armando é após casinha. 5 minutos longe dela, ela tá ligando pro Armando. O que ela tem com o Armando? É? Como se fosse filho dela, é isso? Tem, não tem aqui. Acho que ela fala com o Armando como se fosse o filho dela. Você viu o Armando? Ela tem que estar grudada nele o tempo todo. Deixa eu te falar, eu fiquei hoje na van de manhã, eu tava pensando. Né? Imaginando a Rita, por exemplo, trabalhando, por exemplo, ela pega alguém, ela pega alguém no trabalho, entendeu? Tipo, um motorista que não está muito. Como seria o tratamento dela no trabalho com uma pessoa? Um motorista que não está muito o quê? Um motorista, por exemplo, que foi pego numa infração qualquer. Como que ela agiria? Em relação a esse motorista, entendeu? Ela não, eu trabalhei com ela. Sim, mas como eu trato dela com o motorista, entendeu? Por exemplo, se o motorista chegar, por favor, como seria a reação dela, entendeu? Nada, não, tá bom. Ela não chega de alguma. Lembra uma vez que foi em casa? Você é muito bonitinho. Olha pra mim, não, senão eu não consigo te mutar. E eu tenho que te mutar porque você tá errado. Senta ali no canto. Olha pra mim, não. Fica ali no cantinho. Fico imaginando a postura, né? Porque é um poder, né? Que a pessoa tem, né? A pessoa tá imbuída de um poder, né? Como é que essa pessoa lida com esse poder, entendeu? Isso, entendeu o que eu quis dizer? Tanto é o Armando, por exemplo, como que o Armando lida com esse poder também em relação às pessoas. Isso, olha. Mas bà ngó bên kia kìa, đó kìa, chuồng quá trời luôn kìa. Trời ơi. Ở đó bên kia em đi lên đi xuống, nó kia đi lên. Ở bên kia là đi lên một phát đi xuống một phát. Mày nè, mày nè người nó kìa đó, máy cáp bên đó luôn kìa. Cho đây em nhiều lắm. Có kìa, thấy không? Nhiều đường đây lắm. Nhiều xóm mình đây bên kia. Ừ, xóm mình đây bên kia. Xóm mình vô rồi. Thank you.
deixa ela ver. Economizar o carregador, né? Quando tiver na van, botar no direto. Ủa, đi lên không? Không có ai đi lên hết chữ đi xuống. Anh Nguyên ba la lửng. Trưởng chạy lên để chở người xuống đó. Cái này dặn lại cứ chạy xuống chứ không không phải nhìn chỗ. Thì cũng chừng đây có cốt dọc quanh nữa đó. Cũng chừng đây có thùng chậu quanh đó. Thế cái dài thì xuống không cần được. Đúng rồi, đúng rồi. Trời ơi, ở đây nó nắng dễ sợ tên gì. Dưới đây nó nắng. Ở dưới đây.